A cavalgada da 32ª Expo Alta teve largada lá no Parque de Exposições, na grande concentração, e neste momento já está percorrendo ruas e avenidas do município de Alta Floresta. O presidente Alex Arelli também conversou com a nossa reportagem. Prazer estar falando com vocês aí, todos os internautas e ouvintes. O sucesso da cavalgada até agora aqui, a expectativa de público era grande, o público compareceu, muitos cavaleiros, está sendo um sucesso. Agora, quarta-feira, começa a nossa festa. Abri um convite aqui para que você possa estender o convite à população. A expectativa é a melhor possível, né? Aí, a quarta-feira, a gente tem um pontapé inicial da 32ª Expo Alta, começa na quarta e a gente vai fechar com chave de ouro no domingo. Assim, como é que está sendo participar da cavalgada de volta, 32ª? Ah, maravilhoso, né, Cascão? Mais uma vez aí, o povo correspondeu, veio pra rua, arriou seu animal. Para nós da comissão é gratificante saber que nós estamos aí, nosso trabalho, temos 5 dias de festa pela frente aí, agradecer a população aí, que Deus abençoe.